existem pessoas que crescem e falecem no mesmo lugar. Nunca saem nem para estudar ou trabalhar em outra cidade. No entanto, há outras que parecem ciganos, sempre em movimento. Imagine um motorista de ônibus, um piloto, um político, um pescador, um caminhoneiro e até mesmo um padre ou pastor. Essas pessoas estão constantemente em lugares diferentes ao longo do dia ou, de tempos em tempos, precisam se mudar. Isso faz parte de suas profissões. O motorista de ônibus pode sair do Rio de Janeiro e parar em Quito, no Equador, percorrendo a linha mais longa do mundo. Um piloto pode começar o dia no norte do Brasil, fazer escalas em várias cidades até o sul e ainda retornar ao norte para dormir em casa, percorrendo 8.000 quilômetros em somente um dia. Políticos trabalham alguns dias na capital e depois voam de volta para suas bases. O pescador passa dias ou até semanas no mar. O caminhoneiro, muitas vezes, tem sua casa no próprio veículo e viaja pelo Brasil e até outros países. Já padres e pastores costumam ter estabilidade e podem ficar anos no mesmo lugar. Um pastor acostumado a morar vários anos em uma comunidade tranquila de quase classe média, foi surpreendido por uma convocação. Prezado irmão pastor Marcos Antunes de Oliveira Ferreira da Silva, pela graça de nosso amado Senhor, estamos convocando-o para uma breve reunião no escritório central, amanhã, segunda-feira, às 8 horas da manhã. Na reunião, Rafael Bom Começo explicou. Prezado irmão pastor Marcos, o Senhor sempre demonstrou sua dedicação à nossa missão, mas como sabe, tudo está ligado a números, almas e famílias. Nosso presidente decidiu transferi-lo para o bairro Capão Alto. Onde fica esse bairro? Perguntou Marcos. Na divisa de Curitiba com São José dos Pinhais, junto às torres de transmissão e a linha férrea. É do outro lado da cidade. Mas no momento só temos essa vaga disponível. Quando devo me mudar para lá? Hoje. Amanhã às 6 da manhã, já devo reunir o grupo de homens pelo WhatsApp. Às 2 da tarde, aconteceu o encontro com as senhoras e às 7h30, o louvorzão, seguido do culto das emoções. Foi uma correria para a mudança, com a ajuda da esposa, dos filhos e dos voluntários. Desmontaram os móveis e carregaram o caminhão. A despedida foi breve. Após 2 horas de viagem, chegaram ao Capão Alto e encontraram uma igreja em construção. Uma senhora chamada Sara os recebeu com as chaves e os ajudou a se instalar na casa nos fundos da igreja. Exaustos, fizeram um jantar simples e foram dormir. No dia seguinte, Marta acordou Marcos às 5h30 da manhã. Carlos, acorde, já são 5h30. Minha nossa, isso nunca aconteceu comigo. Disse ele, levantando apressado. Depois de um café simples,
já estava pronto para sua primeira reunião virtual. Às 7 horas, com o sol já brilhando, Marcos foi até o portão para se alongar e conhecer melhor a vizinhança. Viu que, do outro lado da rua, havia uma quadra vazia, coberta apenas por capim e arbustos. Mais tarde, enquanto Marta recepcionava as senhoras para a reunião da tarde, Marcos decidiu queimar os papéis e caixas da mudança. Fez 3 viagens pelo corredor estreito e, ao atravessar a rua, ateou fogo no material. Logo que começou a reunião, gritos irromperam do outro lado da quadra. O vento espalhou as chamas rapidamente. Jovens desesperados corriam tentando apagar o fogo. Entre eles, alguns gritavam: "Quem é que vai pagar por isso? Eles vão me matar!" Aparentemente, ali havia algo mais do que mato seco. Cochichavam sobre o fogo azul, possivelmente de claque, o fogo vermelho associado a marconhas e o fogo amarelo relacionado a ocarina. Marta lançou um olhar desconfiado para Marcos. O incêndio tomou conta da quadra. Talvez algo tenha sido salvo, mas ninguém descobriu quem colocou fogo. Na comunidade, a igreja passou a ser chamada de Igreja da Fogueira Santa. Todos corremos riscos. Um piloto pode perder o controle do avião. Um motorista de ônibus pode ficar preso no trânsito. Um caminhoneiro pode ficar sem frete. Um pastor pode causar um incêndio sem querer. Um padre pode ficar sem sua batina. E você, o que poderia acontecer na sua profissão? Certo! Se você gostou da história, curta, comente e compartilhe para espalhar essa mensagem importante. Não esqueça de se inscrever no canal para mais histórias inspiradoras.